The church is the judgment seat. A igreja é o tribunal. Where heaven, enquanto o céu is the great judgment seat of God, é o grande tribunal de Deus. And the little wells, e os pequenos poços represent the little churches, representam as pequenas igrejas all out, por toda parte. And judgment begins, e o julgamento começa at the house of God. Pela casa de Deus. Vocês estão vendo? Here's where the judgment begins. Aqui é onde o julgamento começa. É por isso que don't see why so many complain. Não vejo por que tantos se queixam that I speak too hard. De que falo duro demais. And try to, make people straighten up. E tento fazer as pessoas se endireitarem. Tell them the way they're living. E lhes digo como estão vivendo. The way they're dressing. Como estão se vestindo. Tell me I'm hurt. E me dizem que eu estou prejudicando my ministry. O meu ministério. When the judgment seat is the house of God. Quando o tribunal é a casa de Deus. That's right. Isso mesmo. Here's where to begin at. É aqui que deve começar. Right here. Aqui mesmo. Where justice and righteous, onde a justiça e o justo and judgment of God, e o julgamento de Deus is to go forth from the pulpit. Devem partir do púlpito. In Jesus, I'm safe ever.